Aí, meu povo, feijão do velho da roça. O velho da roça já catou, foi muito hoje. Todo dia cata um pouquinho, bota pra secar. Aí tá aqui, ó. Velho da roça. A roça com milhozinho, feijão. E aí, velho da roça? Feijão de buiado. Aí é já para invasar. Começar a invasar o feijão verde, feijão seco. Colocar dentro Feijão seco aqui tem dos vasos. para invasar nos canecos. Isso aí. Feijão do velho da roça. É Aí, isso aí. galera, eu catei hoje, ó, já. Estou catando hoje. Botando para secar para debulhar. Botando para secar para debulhar. O velho da roça vai. Feijão para comer o ano. Em nome de Jesus.